Essas pedrinhas, todas justapostas, unem-se debaixo de minhas botas. É a melodia de uma subida de leves derrapagens. As pernas, como torres fincadas, sustentam o desbalanceio do corpo. O tronco responde automaticamente como reflexo do equilíbrio. A tenacidade da mente é ilustrada pela enigmática figura de mim tentando subir um solo de pedrinhas bolinhas. Um tropeço e um dos joelhos cabeceia o chão. Há um dolorido instantâneo e uma localizada sujeira. Já tenho anos de subida e, quando pensava que encontraria uma grande folha disposta a me sombrear, um fruto disposto a me alimentar e uma fogueira disposta a me aquecer, percebi que o fruto vai. É só um. A fogueira apaga, sem a lenha, e a folha deteriora. Assim descanso com a vista de uma jornada sem moradia fixa, com passadas de andarilho, com sonhos de homem. A folha, o fruto e a fogueira são a mesma coisa. São um estado, uma condição, uma sensação até. Existe uma peça que não consigo encontrar no quebra-cabeça da minha vida. E suponho inclusive que todas as peças que acredito estejam por aí. Todavia, a peça que procuro talvez não seja do meu quebra-cabeça. Se for isso, todo o meu esforço por encontrá-la será vão. Descobrirei que ela não se amolda, mesmo que eu queira.